Só falta meter o pé de trás. Have my hand down. Never, nigga. Stupid motherfucker in my. Stupid motherfucker in my. Motherfucker in my. Mano, o Inês, mano, juro-te! Mano, a minha cabeça não tem cheio! Au, au! Puta, mano! Isto aqui é... High risk, high reward! Afinal, é bem mais fácil do que o que um gajo achava, mas... Like, I can live here in Portuguese without. Oh no, no, it's going to lay down. He's going to lay down. No, I stole it. The Oscar blip. Yes, him laugh you and want you amazing. Oscarino. Two big lions. So big. And I buy this. I buy this. Making off, galera. Making off, ok? Vou tentar lunar aquela faz. Pode me dar aí um. Tudo bem? A gente começou tatuando também. Só para dar um contexto ao pessoal. A primeira vez que eu vim ao novo espaço foi devido tipo podcast que fizemos. Sobre empreendedorismo, a importância e possibilidades. Isso, exatamente isso. O nome do podcast foi Objetivos e Possibilidades. E na altura, eu não sei como é que cheguei a ti. A gente tinha saído do Muay Thai e começou foi. A falar sobre isso. Sim, tu me deu uma carona, lembra? Yeah. E a gente começou a falar sobre projetos e tudo mais. Yeah. E aí unimos os projetos, foi quando tudo começou. Pá, dessa primeira experiência que tu tiveste comigo e com o Juan na altura, o que é que tu consegues dar como feedback? O que é que tu achaste da We Out There? Então, foi bem construtivo para mim, porque eu sinto que teve um momento quando a gente terminou aquele rolê, quando eu fui fechar as coisas, eu vi mesmo esse espaço como estúdio. E várias das coisas que você me falou sobre como você tinha essa perspectiva do espaço, também no lado empreendedor, tipo, eu sinto que a gente tem conversas bem nesse feeling e pronto, adoro. É, acho que foi bem enriquecedor, curti muito conhecer o projeto, porque eu percebi também o sentido da plataforma muito próximo do que eu estou buscando aqui desde sempre, em relação essa motivação, também o convívio, eu percebi muito que você trouxe muito isso, até porque o Rua tava aqui, foi muito... Depois teve os meninos aqui também. Yeah. Eu, por acaso, eu vim mesmo tipo à toa, vou ver o que é que vai ser, tipo, mas fiquei bem impressionado tipo, com o espaço. Que top! Yeah. Ah, isso é fixe! E tipo, é óbvio que muita coisa mudou no espaço, yeah. Cada vez que eu entro no espaço está diferente, não é? Eu acho que isso é bem importante também. Mas desde esse dia até agora, o que é que tu achas que tipo mudou? Qual era a tua visão antes e qual é a tua visão agora? Então, bom. Tranquilo. Peraí, gente, pausa. Time.